Olha, dízimos e ofertas, é, as pessoas precisam entender que a igreja não tem como se mover se ela não tiver recurso, Sim. entendeu? Se você ler Lucas 8, você vai ver que o ministério de Jesus, existiam pessoas que contribuíam com seus bens, está escrito lá, está uhum. bem claro. Sim. Né? Jesus tinha um tesoureiro, o, Jesus Verdade. não era um maltrapilho, não era um, um mendigo que andava na rua, Jesus andava pela rua, era chamado de rabi, então uhum. se vestia como tal. Né? Jesus não morava debaixo de uma ponte. Ah, mas ele não Sim. tinha casa. Ok, mas ele era recebido nas casas. Uhum. Né? Sim. Então, é necessário para que a obra de Deus, para que ela, ela seja feita. Mas a questão de, de diz-me-oferta é uma questão de entendimento. Né? Uhum. Porque o que é que acontece? A Bíblia, ela, ela nos instrui em todas as áreas da nossa vida. Uhum. Quando você diz-me-oferta, quando você oferta e dizima, você está... Liberando uma promessa que existe sobre a palavra, sobre o ato, uhum. sobre a atitude que você está tomando de entregar. Porque Sim. dizimar e ofertar é entendimento. Uhum. Porque se você faz por obrigação, se você faz é, com dúvida, né, dizendo: Ah, cara, eu vou dar dinheiro para o pastor, é melhor que você não dê mesmo. Porque você, Paulo vai dizer que você precisa fazer com alegria. Uhum. Né? E fazer com alegria, fazer com entendimento. Sabe, é, eu, eu eu creio que um pastor ele deve pastorear entendendo o que está fazendo para o Senhor. Uhum. Assim como eu creio que quem vai dizimar e vai ofertar está cumprindo uma palavra e precisa ir com o mesmo coração. Sim. Eu estou fazendo para cumprir uma palavra do Senhor sobre a minha vida. Uhum. Simples assim. O que vão fazer não me interessa. Entendeu? Agora, eu não ficaria em uma igreja onde é, eu não confio no meu pastor. Sim. Porque verdade. se eu confio no meu pastor para ele prestar conta da minha, da minha alma na eternidade, uhum. não vou confiar nele com relação aos é, meus dias -me e oferta. verdade, verdade. Diz-me oferta, é, nós dizimamos e ofertamos, porque uhum. eu também faço, e a gente precisa entender que a gente faz por gratidão. Uhum. A Bíblia diz assim, em Provérbios 9, dizia: assim, "Honra o Senhor com os seus bens", sim, com as primícias de, de tudo aquilo que chega às suas mãos. O que precede a honra é a gratidão. Uhum. Né? Então Olha. eu dizimo e eu honro por gratidão. Sim. Porque primeiro Deus fez para mim. Entendeu? Verdade. Primeiro ele fez chegar às minhas mãos, por isso eu dizimo, por isso eu ofereço. Sim. Então, eu faço por gratidão. Uhum. E aí sim, né? Eu vou honrar ao Senhor, porque eu não honro a Deus quando eu dou um dinheiro. Eu honro a Deus quando eu me submeto à palavra dele. Sim, e, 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 e exerce, né? O, Exatamente. O, a palavra. Deus é honrado na nossa vida. É quando nós cumprimos a palavra dele. Uhum. Então, se a palavra diz para a gente ofertar, se a palavra diz para a gente dizimar, toda vez que eu faço isso, eu estou honrando a Deus. Sim. Porque Verdade. eu estou honrando uma palavra que ele já estabeleceu sobre a minha vida. Verdade. Entendeu? Verdade. Mas o que precede a honra é a gratidão, uhum. é o reconhecimento. Isso aí. É? Verdade. De